Oi, eu sou Liz e estou aqui no terceiro vídeo, eu acho, desse ano, meu vídeo natalino, que eu vou mostrar como eu fiz essa lareira. Crianças. Como eu fiz essa lareira, que está aqui atrás de mim, que vocês já viram na capa aí do vídeo, né? Deu um trabalho do caramba, mas ficou tão linda. Eu fico emocionada toda vez que olho pra ela. Sério, ficou muito bonita. Espero que vocês façam na casa de vocês. Se vocês não querem ter um trabalho do caramba que eu tive, vocês podem fazer uma coisa mais simples, só uma lareira normal. Mas eu gosto de complicar minha vida, como vocês já sabem, então eu fiz essa mais complexa. E é isso, eu espero que vocês gostem do vídeo, fiquem com a lista de materiais e com o tchauzinho de Aurora. Primeiro você vai precisar de caixas, várias caixas, e de preferência que tenham os mesmos tamanhos, tipo, sei lá, 4 caixas do mesmo tamanho, mais 4 menores, porque vai facilitar a sua vida em 80% pelo menos. Como as minhas, eu não tinha tantas caixas parecidas, mas ainda tinha algumas que facilitou para mim. Eu precisei desmontar e sair remendando a caixa do jeito que era pra ficar. Mas se fossem iguais, teria facilitado muito pra mim. Mas enfim, antes de sair desmontando, montando caixa, eu passei uma fita em todas elas pra elas ficarem fechadinhas. Apesar de que algumas depois eu tive que cortar, remendar, enfim. Então eu recomendo que você faça... monte primeiro a lareira do jeito que você acha que vai ficar melhor com as caixas. Aí depois você fecha as caixas que precisam fechar, corta as que precisam ser cortadas, emenda as que precisam ser emendadas, enfim. Mas primeiro faz esse esqueleto aí da lareira, pra depois você realmente começar a fazê-la e montá-la de verdade. Emendar tudo pra não soltar nada e desabar. Eu resolvi fazer essa lareira mais complexa, que tem basicamente duas partes, né? Mas você pode fazer uma lareira simples, só com uma parte mesmo, esqueci como fala, um quadrado, não dois, como eu fiz. E para complicar mais ainda a minha vida, eu resolvi fazer eu não sei como chama isso, mas essa coisinha aí pra fora, pra dar um acabamento diferente e não ficar tudo quadradão. Eu quis fazer isso aí e deu muito trabalho, porque o papelão que eu usei era muito duro mesmo. Então eu usei um estilete pra fazer essas ranhuras, pra eu poder dobrar melhor esse papelão. Mas enfim, se não fosse pra botar isso, eu ia morrer, porque tinha que ser assim, pronto. Depois que a base da lareira estava toda pronta, eu comecei a encapar ela. Eu usei uma cartolina branca que por acaso eu comprei pouca. Eu comecei por essa parte maior, que é a parte branca, a parte de fora. E depois que estava tudo encapadinho de branco, foi a hora de encapar a parte de dentro, que eu usei tijolinhos. Esses tijolinhos foram papel de parede mesmo, que eu tinha sobrando em casa. Mas se você não tiver, você pode pode pintar. Tem várias formas de fazer esse tijolinho, você pode até pesquisar no Google, formas de fazer tijolinho em parede em casa, porque tem muitas formas diferentes. Tem com papel, tem com tinta, tem com isopor. Aí você escolhe o que melhor se encaixar pra você. Pra mim facilitou muito o papel de parede, porém não é tão barato, então você pode escolher uma forma aí que se encaixe melhor no seu orçamento. Depois que a lareira estava toda encapadinha, foi a hora de colocar os detalhes. Eu comecei colocando uns ganchos para pendurar as botinhas de Natal que eu fiz com feltro. Então eu peguei um arame e pedi pro meu namorado fazer esse formato de S, que era para entrar, né, um pouquinho dentro da lareira e ficar um ganchinho para fora para pendurar as meias, as botas. Depois disso eu fui fazer as minhas lenhas
eu queria que fosse bem fiel e eu não tinha madeira de verdade, então eu resolvi imprimir umas texturas de madeira e eu coloquei numa folha 4 algumas texturas de madeira e em outra folha eu imprimi essas rodelinhas, não sei, esses anéis, e o resultado ficou assim. Depois que eu coloquei todas as minhas linhas lá embaixo da lareira, foi a hora de decorar a lareira. Nesse momento você vai usar a sua criatividade e enfeitar com o que você quiser. Você pode colocar várias coisas, então não vou opinar, vou deixar isso com vocês. Mas no meu caso, eu usei esse festão penduradinho aí na frente. Usei as letrinhas que eu ensinei no vídeo anterior, que eu vou deixar aqui nos cards. E também as velas, que eu também ensinei em outro vídeo, eu também vou deixar aqui nos cards. Tá na playlist de Natal, inclusive, todas as decorações e tudo que eu fiz de Natal. Por fim, eu coloquei as botinhas que eu falei que tinha feito. E também a minha guirlanda em cima da lareira para dar o toque final. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado do processo para fazer essa bendita dessa lareira aqui, que deu muito trabalho, mas ficou muito linda. Eu queria muito ter mostrado como eu fiz essas botinhas, mas eu fiquei com preguiça de gravar, desculpem. Mas isso aqui é muito fácil de fazer, você procura no YouTube, tem 20 vídeos mostrando. Ano que vem eu mostro. Foi isso, eu espero que vocês tenham gostado, não esqueçam de curtir, compartilhar, deixar o like, a mesma coisa, né, eu falei. Enfim, obrigado e até o próximo vídeo, que vai ser montando essa árvore aqui. Ficou muito fofa também, gente, então não percam esse vídeo, ficou lindo. Eu espero que tenha dado certo, porque eu não vi ainda, mas enfim. Tchau e até o próximo vídeo. Tchau!